Mano, tô pistolão, né? Defenda a localização das bombas. Preparando para o seu trabalho. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Obrigada, proteção. Localizaram uma bomba. Planejar a defesa de acordo. 10 segundos restantes. Fui contando. Agora você me viu. Bomba localizada pelos inimigos. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Quem não pegou o escudinho ali, pegue. Capacho colocado. Morto. Armadilha montada. Deixa os trouxa virem. Aliada bem sucedida. JMV, tá ligado? Melhor jogador.